quero dar aquela arma ali na pilastra. Tá, o tamanho da arma na pilastra. E assim a gente começa mais um Saideira. Esse Saideira onde vamos colocar a prova... É, que todo mundo aqui é ruim pra caralho. A vontade de viver. Sushi, o que você faria se você fosse jogado numa ilha e tivesse que sobreviver? Sabe uma coisa? É muito bizarro isso, porque eu não sei porque eu pensei nisso. A primeira vez que eu tava assistindo esse jogo, eu tava, pô, legal essa progressão, né? Todo mundo cai na ilha, você pega os itens e tudo. Aí quando apareceu a primeira pessoa e começou o tiroteio, eu comecei a me perguntar, por que as pessoas estão se matando, gente? Por que as pessoas estão fazendo começou isso? A vila do Sushi. Aí. É, aí na minha cabeça eu falei, cara, o jogo tava tão legal antes, por que as pessoas têm que ser assim? É, Corrin, que arma você usaria para derrotar seus inimigos? Eu ia fazer a piada de uma foice e martelo, mas... Olha aí. É, tem, ó, tem a foice eu gosto, aqui. Eu gosto muito de arco. Eu acho o arco a E tem arco legal. Também, que eu achei flecha. Que no, de todas as, sei lá, 4 horas que eu assisti o Giant Bomb jogando esse jogo, eu não vi ninguém deixando arco e flecha. Nossa, eu queria dizer que eu nunca vi esse jogo rodando, a não ser 15 minutos atrás, e eu morri em 2 segundos. Ah, então... o pessoal falou que o BGM tá zero? Ah, ok. Ok. Porra. Obrigado, ah, gente. Que coisa, né? Quem diria, né, irmão? Se foi só um teste pra ver se vocês estavam assistindo mesmo. Eu queria o chat, mas ok. Olha só, tem atalho aqui, se eu tava olhando os controles. Ah. É 7 você usa Medkit e 8 você usa First Aid, 9 a faixinha, Bandage. É, tem como tudo usar no mouse também, clicando no, em cima do item. Então, mas é que é um atalho. Sim. Então. E Z você... Pula no chão pra ficar... É, você fica deitadinho. Deitadinho no chão. Direto, deitado. É legal que quando ele tá correndo, tipo, ele até dá um pulo desesperado, assim, que é tipo, opa, deu tiro. Deu de ponta. É, o shift corre e agachar é C. É isso aí. Ah, puta, pera aí, gente. É que eu não consigo correr no shift nem fudendo, eu tenho que colocar ali no mouse. Enquanto isso, eu vou explicar pra quem não conhece o que é esse jogo. Esse é um jogo que ele evoluiu de um mod, né, desses mods do Arma e do H1Z1, essas porra aí, que é basicamente Battle Royale, né, o filme. Ou né, pra Hunger Games aí, pra quem conhece Hunger Games. É um multiplayer de 100 pessoas. Isso. O jogo joga 100 pessoas no avião, você decide onde você pula na ilha, todo mundo sem nada, só com a roupa do corpo. Quando você chega no chão, tenta achar suas coisas e sobreviver. Tenta achar as coisas tudo e quem sobreviver por último é o vencedor. É a mulher do padre. Algumas coisas também que é importante saber é que, tipo, nunca se escondam em grama, porque por mais que a grama alta seja bonitinha... Todo mundo joga esse jogo com tudo no mínimo, então a grama não vai aparecer pra pessoa, você vai ficar parado no meio da planície e ele vai te ver lá. Então, se for pegar cover ou se esconder atrás de paredes e coisas mais sólidas assim. E a gente vai ser um esquadrão, né? Sim. O lance de esquadrão é que quando você tá no esquadrão, você só enfrenta outros esquadrões. Tem jogo diferente. Tem tipo solo, dupla e esquadrão. Isso. Você escolhendo esses, você vai enfrentar outras pessoas que tá no mesmo negócio que você. Exatamente. E o esquadrão, no máximo, 4 pessoas. A gente vai estar aqui em 3. Vambora. Prontos aí? Bora então. Bora lá. Eu vou colocar Salt America pra dar menos lag. Por favor. Vê isso aí também, Corrin. Acho que todo mundo tem que colocar o mesmo. Sim, eu já coloquei. É, e daí em red aí, que é nóis. Meu corpo tá ready. Click to ready. Fósforo. Pera aí que o microfone talvez dê ruim, gente. Calma aí. Aí, pronto. Aqui o meu microfone tá numa posição maravilhosa. Fantástico. Atrapalhando pra porra, mas né, vamos lá. Mas não tô morrendo por causa disso não, gente. Tô morrendo Não, não, se a gente jogar mal é por causa do microfone, tá, gente? Só queria deixar claro que a experiência das pessoas assistindo a gente vai ser assim. A gente vai cair no chão. Sim. A gente vai, pô, esquadrão, esse aí, time. Pega as armas, olha só, tem um capacete aqui. Passa o capacete, todo mundo fica bonitinho. Quando a gente sair da casa, todo mundo morre. Não, com certeza. Outra coisa que é importante notar é... Eu sou asiático. Não, na verdade, eu sou o que vocês estão vendo, né? E aí o Corraine é a mulher e o Sushi é o careca. Quem diria? Quem diria? Essa aqui é só uma área pra, né, enquanto tá carregando, enquanto tá esperando as pessoas chegarem. Sim. Eu gosto que você pula e bate, aí você dá um socão. Dá um socão. Não, assim, que esse jogo ele é muito parecido com outros jogos desse tipo, nesse jogo survival que viraram febre de uns anos pra cá. Só que, tipo, o pouco que eu joguei dele, ele parece já muito mais bem feito que a maioria desses, sabe? Tipo, em questão de movimentação, animação do personagem e tudo mais. O que não quer dizer que, né, ele... Ele é menos ambicioso também. Assim, ele
ainda tá no beta, né? No como é que provavelmente chama? Vai estar pro resto da vida dele. Como é que chama aquele negócio? Early Access. Early Access. Mas, né, ele tem umas coisinhas assim que são legais, cara. Duke Striker? Que nome é esse, Corraine? Eu? Não, não é. A pessoa colocou. Não, e ele entrou no nosso time. É isso que tem que. Eu não sei, acho que é isso. Acho que o time tem que ser de 4, então não sei. Bom, whatever. Ele que se não, foi. Tem como jogar só 3. A gente bomba e fechou o time em 3 e jogou bom, só 3. Então três. Na próxima a gente vai de 3. Sim. Na próxima a gente fecha o time. Podia ter um botão de voadora, de fato. Ah, olha só. Pra mirar, se você segurar o botão direito, você mira em terceira pessoa. Se você clicar o botão direito, você mira em primeira pessoa. Sim. Com o scope. Sim. Então, né, fica a dica. Fique dica. Peguei a foice do Corraine aqui. Cadê o Corraine? O Marlon perguntou se não dá... achando arma? Na mesinha aqui do lado. Cadê? O Marlon perguntou... falou... ele deve estar tudo vazio a essa altura já. Se não dá pra matar na porrada, dá, só que aqui ninguém morre. Aqui é só a espera. Sim. Pegar uns tijolos. Não dá pra pegar uns tijolos. E aqui o áudio é bugado mesmo, tá, gente? Sim. O que pega é o quê? O E? Acho que é o F. Puta que pariu. O mais fácil, gente, quando vocês forem pegar item, é da tab, que vai abrir todo no seu inventário com todos os itens do chão de... próximo de você, do lado. Tipo, aperta o tab agora, todo mundo. Só pra vocês verem. Vai ter, tipo, um espaço, uma barrinha e outro espaço, né? Ó, que uma mão bonito, meu homem, aqui, gente. O primeiro espaço é o que tá no chão. O segundo é o que tá na sua mochila. Então, quando você estiver perto de vários itens, em vez de ir clicando de um em um, dá o tab e escolhe o que você quer e joga pra você. É mais rápido. Corraine, eu sou um espião, vou te matar pelas costas. Aí o André não tá olhando pras costas dele, eu vou lá e... foi-se! Eita! Foi-se o André, entendeu? Foi-se. Que isso, gente? Vamos conversar. O fósforo começa em 25 segundos. Tá traduzido assim? Não. Cara, seria maravilhoso. Eu ia achar maravilhoso. Entendeu? Porque vai pegar fogo a parada. Entendi. Esse cara sozinho. 69 pessoas. Morreu. Ó, eu acho que a gente tem que deixar um de nós ser o líder e a gente pode alternar. Quem quer ser o líder da primeira? Vai, André. Eu? Não. Você tá transmitindo aí a tela que todo mundo então, tá vendo. Caralho, quebra a arma. Ó, então eu decido aonde a gente vai cair, hein? Qual que aperta pra pular? Calma. Acho que. O jogo vai estar aparecendo o prompt ali. Ó, eu vou contar 1, 2, 3 e a gente vai pular, tá bom? Calma, tá, não tem que olhar o mapa. Caralho, calma, tô falando, pra quando a gente for pular. Como que vê assim dentro da visão, dentro do avião? Não sei. Vê. Tá, é o F que pula. Um monte de pelado. Sim. Aqui. Vai, André. Calma aí, cara. Vamos esperar. Tá. Viu? Ninguém quando tiver pulou. Perto agora numa... que o pessoal começou a pular. Vamos tentar não pular junto com as outras pessoas. Exato. Clica no mapa, André, que você marca onde você quer que a gente vai. Tá, eu vou escolher um lugar mais... não muito André, cheio. Tá acabando a ilha. Calma aí, gente. De boa. Ó, aquele morro, aquele... aquele lá. Aquele morro. Bom, beleza, a gente vai pular e ir direto pra lá. 1, 2, 3 e vai. Pro morro, certo? Tá, vamos pro morro então. Não era pro morro não, mas a gente vai pro morro. Eu tô indo direto pro onde o André marcou. Vamos pro lugar que a gente marcou. Onde que marcou? Aperta o M pra você ver. No bússola ali em cima tá marcando também. Isso, tem um pontinho amarelo ali. Eu não tenho ideia de onde que é o pontinho. Você tá indo certo, eu acho. Não, eu tô seguindo você, eu acho. Opa, cheguei cheguei no lugar já. Chegou no lugar. Aqui embaixo. Eu tô seguindo o André. São essas 5 casinhas aqui. Olha em volta, vê se não tem ninguém aí caindo junto. Tem algum carro aí, alguma coisa no chão já? Ou não? O Duke Striker tá lá na puta que pariu. Foda-se esse cara também. Eu acho que G corta a corda do paraquedas, mas cuidado que tem dano de queda, então... Sim. É. Não, eu tô de boa aqui. Eu acho que isso foi uma piada, eu acho, do Vini. Mas foi? Não sei. Mas poderia ter uma maneira de cair mais rápido. Então é o seguinte, tem isso também, olha só.
no mapa tem um círculo, né? A gente, se a gente ficar fora do círculo, é, começa a bombardear as garras. Na verdade, não. É quando ficar vermelho... Você começa a perder vida. É, quando fica vermelho, começa a bombardear. E quando tá fora, você começa a perder vida. É, mas não agora. É quando o azul que faz isso. O branco é só marcando, ó. Fica aqui dentro, que daqui a pouco vai dar merda. É isso aí. É, vocês estão olhando já as casas aí? Eu tava olhando o mapa. Tô como se as pessoas estivessem olhando na tela. Eu achei um revólver. É, você pode carregar três armas, viu? Duas armas de duas mãos e uma pistola. É, coisas que tem level é sempre beneficiário pra você. Tipo, colete, capacete, mochila. O resto das outras roupas que você achar não faz diferença. Achei uma pistola. Eu tenho um capacete de motoqueiro. É, isso daí é defesa. Aí, se não tiver defesa escrito, não tem nenhuma benefício. E jogo. Um item que alguém pega, se as outras pessoas não conseguem pegar, não? Não consegue. Aí você tem que avisar a pessoa, compartilhar, coisas assim. Tá. De boas. Caralho, a casa que eu entrei não tem... Ah, achei. Oh, granadinha. Tem nada aqui. Eu tô sem arma ainda. Se alguém tiver mais eu uma tenho arma. Uma metralhadora. É, se vocês pegarem coisas pra equipar, tipo scope, silenciador, essas coisas, equipa na hora pra não ocupar espaço da mochila. É que eu não. Você quer um. Tem um estabilizador aqui de metralhadora que de não posso usar. De qual arma que é? Eu tenho um estoque também, mas. Minha arma é S12K. Ninguém tem duas não. armas aí, não? Não. E tem munição de 12, não tenho 12. Então se alguém tiver 12 e quiser munição. Eu só tenho um 38 aqui, bem chumbrega, na verdade. Eita porra. Zona vermelha. Zona vermelha tá onde? Tá longe, longe. Tá bem longe da gente. Eu tô ouvindo alguma coisa. Pode ser a gente. Não, era barulho de motor. Então alguém já arrumou um carro e tá passando por aqui. Acho que a gente explorou tudo aqui, não tem. Eu tô sem arma, tá, gente? Só avisando. Podia ter um negócio pra você apontar inimigo, né? Apontar não tem. Seria bem legal, na verdade. Eu vou marcar no mapa um pouco mais próximo do centro pra gente ir, então. Tem um. Vem pra cá, André, onde que eu tô? Pera aí. Você tá com colete à prova de bala? Não, tem nada. Tem um aqui. Vem onde eu tô. Caralho, a gente caiu num lugar que não tinha nada. Aqui, no chão, ó. Nice. Vamos pro próximo lugar que eu marquei. Deixa eu ver, M. Só me seguir também. É, bom, mais fácil. É, dá pra correr agachado também. Ele é levemente mais devagar, mas é bom quando tiver inimigo. Sim. Pra quem perguntou, na tela é minha. Eu tava tentando um esquema de poder mudar entre as telas de todo mundo, mas tava dando problema com o som. Talvez a próxima vez a gente consiga. Fiquei de zóio. Caralho, a posição tá... Nossa, tá incomodando muito. André. Oi. Não corre tanto na frente. Você não tem nada. Não, mas é isso aí. André, a vanguarda, que é a única coisa que tem é o colete. Mas o colete e capacete, cara. Quero ver me matar e pá. Famosas últimas palavras. Essa casa tá de boa, as portas estão todas fechadas. Sei. Eu tô aqui na. Tô indo aqui pela esquerda. Peguei, tem uma shotgun aqui. Tem munição aqui se quiser. Comigo. Que eu jogar no chão. Tá, joga aí que talvez eu precise. Tá aqui no corredor. Só agora que eu reparei que tem 5 tiros da metralhadora. Tá, parabéns. É mais do que o suficiente pra matar um ser humano. Não, não joguei. Tem capacete aqui no telhado. É, tem parada de... De escopeta aqui, André. Pra carregar mais rápido. Aquela tá. Paradinha, a bolsinha de colocar munição, sabe? Uh-huh. Tá no banheiro. Tem um capacete no telhado, quem quiser. O telhado é um lugar meio arriscado, eu acho. Meio aberto demais, meio me dá medo. Eu tô indo lá, então. Eu tô bem, achei uma pistola, achei uma 12, achei uma jaqueta bonita. Eu achei uma 12 também. Esse foi um bom lugar. Foi sim. Um bom lugar. E 12 é uma ótima arma nesse jogo.
É, só que a minha é escopeta de dois tiros. Eu tenho óculos punk, cara. Alguém olha pra mim, pra vocês verem como eu sou estiloso pra caralho. Cadê você? Foda que eu tô com uma escopeta de dois tiros só. Então... Mas ele tá aviador ali. Blair. Tô muito aviador. Sou muito estiloso, cara. Tá, vamos numa outra casa. Tá, vamos. Calma aí. Vocês querem continuar indo pro centro? Como é que é? Não, não tem mais uma construção aqui pra... Eu não sei, eu não reparei. Tem outra aqui do lado. Tem mais duas, na verdade. Então, vamos lá. Bom. Na verdade, uma era só uma casinha que tem uma pistola, André. Eu já tenho a pistola. Já tem a pistola? Uhum. Qual que é a pistola? É perto 3 que você vai ver a sua pistola. Você falou que tá com um revólver, né? É um... Eu tô com 3.8 também, parece bem pai. É. Essa aqui é automática, você quer automática, Coen? Não, fica com ela e me dá a... A munição, talvez, do 38? Pega aí, é 38, diferente? É diferente. Deixa eu dropar... Entrei na casa aqui do lado. Não, é a mesma coisa. É a mesma coisa? Bom. Pega ela aí. Eu tô com 30 tiros, acho que é o suficiente. Opa, capacete level 2. É, eu acho que vou pegar. Eu dropei meu capacete ali, caso alguém queira. É, a munição não é a mesma não, tô correndo, porque... Eu peguei a besta. Poucos tiros da automática. Pegou a besta. É, como que você pode pegar você mesmo, né? Não. A punheta. Que isso, gente. Desculpa. Nossa, demora pra carregar. Assim, isso é um problema. Mas ela a longa distância deve ser muito boa. Imagino. Vasculharam aqui tudo. Eita, munição pra porra aqui, ó. Tem uma micro Uzi. Caralho, não. Tem coisa pra caralho. Extensor também. De cartucho da Uzi. E. Se alguém tiver bandagem. Se alguém tiver precisando de munição, aqui dentro onde eu tô tem. A munição. Ah, não. Tem a micro Uzi aqui. Você quer assistir? Foi o que eu falei, tem a micro Uzi aí. Ah, então eu vou trocar. Porra. Peguei. Aqui onde eu tô tem uma mochila, se alguém precisar. E tem um extensor de cartucho dela aí no chão. Sim. Como que o equipa? Vai no tab lá no inventário e arrasta no quadradinho. Ele vai acender na hora que você clicar e segurar. Deixa eu ver, tab. Cadê? Você sabe como que isso vai acabar, né? A gente morto assistindo o Duke Striker vencer essa porra. O importante é que o nosso time vai ganhar. Exatamente. Levar os pontos pra casa ou a escopeta. Quero a escopeta. Quick draw. Alguém tá com uma R15, uma S12K? Olha aí, tem uma metralhadora aqui, boa, hein? Alguém vai pegar Eu dropei esse metralhador pra pegar a escopeta. Ok. Eu não tenho munição dela pra jogar pra você. O então... foda é que a gente, tipo, tá. É. Mó maneiro, pô, pegando um monte de item, não, né? Não, imediatamente. Primeiro não, é inimigo, sempre assim, cara. Mas é o primeiro inimigo. Mas mesmo morrendo rápido, eu gosto que o jogo ele tenha esse começo, esse respiro de você se preparar. Atenção, assim, onde será que as pessoas estão e tal. Né? Acho animal. Eu só joguei uma partidinha pra testar se rodar no. Sim. No meu PC. Não, e a minha morte, eu fiquei tenso, cara, quando eu, tipo, tomei o tiro. Caralho, eu tô morrendo. E em comparação com outros jogos de survival que podem oferecer essa mesma experiência, ele é muito inteligente de fazer, tipo, em breve a gente não vai poder ficar aqui mais, tá ligado? Sim, a gente tem que correr. Sim, correr. Falando tipo, nisso, cuidar com a zona vermelha no mapa ali que vai tá caindo as bombas. A parada... É, vamos aqui pro canto aqui, ó, onde eu marquei, que tem umas construções ali, mais próximo do centro. Peraí, onde você marcou? O verde. Ah, o verde. É. Okay. Peraí que eu... Tô preso dentro da casa aqui, peraí. Caralho, cadê a porra da porta? Então por causa disso, né? De que, tipo, a zona vai diminuindo e tal, a parada não tem muito como durar muito. Então é um jogo relativamente curto. Sim, é, sei lá, 15 minutos a partida. É muito inteligente, cara, muito inteligente. E eu prefiro esse tipo de partida, assim, que é mais intenso, uma vida só, sim, do que de como é que fala? Deathmatch. Pra nossa esquerda. Eu tô andando agachadinho que vai que né. Porra, eu queria muito ter uma sniper aqui nesse lugar. É, bom, eu tô com uma besta. Eu tô com a Uzi agora, tô mais tranquilo. Você não tem uma arma de um alcance maior? Porque a Uzi, não. Se alguém aparecer no campo aberto aqui, fodeu. Não, eu imagino. Maior não tem nenhuma. Porque eu tenho o revolvinho. Você não pegou a pistola em vez do revólver? Vocês querem parar nessa casa aqui? Pra dar Sim. uma olhada? Vamos. Sim. Vamos dar uma olhada, pera. Vamos cada um por uma entrada, né? Porque. Mochilas e munição de 9mm aqui. Deixa eu ver se não tem ninguém chegando aqui. Próximo.
Tem bandagem aqui. Police vest. Acho que é só. Opa! Você tá com colete, Sushi? Backpack. Eu peguei um level 2, então sobrou um backpack e level 1 ali no chão. E tô sem colete. Tem aqui, nessa casa aqui onde eu tô. É, tem metralhador e munição de metralhador aqui, André. Onde eu tava com a mochila. Eu tô com o inventário cheio, tu vai ter que me dropar os... Tem uma mochila level 1 ali, caso você não tenha pegado nenhum mochila antes. AK. É, tem um sniper rifle aqui no banheiro, correndo. Ô, rapaz! Como é que faz pra... Ah, não, é supressor. Ah, droga. Como é que faz pra equipar os estoques, essas porra? Eu acho que isso ele equipar o quê? Equipa sozinho, não? Não, não. Eu tenho uma paradinha de... De SMG aqui, Corraine, pra sua luz. Eu quero. É pra gente diminuir barulho, imagino. Eu joguei aqui no chão da sala. Ah, não, tem uma metralhadora fodona aqui. E como é que dropa o item? É, você arrasta ele pra partir do lado que eu comentei lá. Ah, sim. É... tem, André, tem um silenciador. É, pra sua metralhadora aqui. E first aid kit. Você sabe pra que serve... É, gasolina? É pro carro. Ah, sim. Que acaba combustível. Faz sentido. Onde tava o colete, Corrine, que você comentou? Tava na outra casa. Ah, tá. Pera aí. Não achei, é. Achei aqui, valeu. Obrigado, Weber, pelo R$1. Obrigado, Weber. Não mate a gente, Weber. Por favor. Você tá dando R$1 pra gente que você vai aparecer na casa. Ó, o Duke Striker aqui. Morreu. Morreu? Uhum. Otário. Caralho, mostra onde ele morreu? A gente consegue ver onde ele morreu, pra lá. É no cantinho da... Na vida ali também aparece, né? O íconezinho. Ai, que merda, viu? A área de jogo vai restringir daqui a 1 minuto. A gente tá bem perto da porta. Não, a gente tá dentro do branco. Ah, ok. É o azul, tá certo. É, o azul vai fechando com o tempo. É tipo uma barreira mágica que se você ficar pra fora, você toma dano. Sim. É, você pegou, André, o supressor de metralhadora? Não, eu não vi. É aí onde você tá agora? Não, deixa eu ver se eu acho aqui. Tava nessa casa. Tava todo mundo dentro. O Corrine dropou o SMG? Ah, é, porque eu achei uma metralhadora melhor. Tá aqui, André, no quartinho. Nossa, caralho, é difícil. Onde eu tô aqui, ó. Aqui. Tô do seu lado. Ah, sim. É, acho que eu vou pegar esse ID de cura, acho que eu tenho espaço ainda na minha mochila, que ela é grande. Sim, deixa eu ver. Beleza. Pessoal, eu não sei como é que funciona o ID de cura, mas tem... Nem todos você pode usar na hora que você quiser. Tipo, você só pode usar, sei lá, o First Aid, que é o mais... É, que cura mais, acho que quando você tá perto de morrer, coisa assim. Tem que aprender essas coisas ainda. Continuar pro verde do sushi, bora? Bora. Sushi é verde mesmo, né? É verdade. Podia ter a porra de um carro, né? A gente queria inclusive aproveitar essa oportunidade para anunciar que o Duke Striker é o novo jogabilideiro. Exato. Apesar de ser um inútil. Que isso, gente? Porra, morreu. Aí você. Pá! É que ele tá sozinho. Não que a gente andar em grupo vai servir de alguma coisa, porque o que mais acontece nos Jet Bomb é os três morrerem para um cara só. É. Deve ser bom, né, cara? Você ser tipo, razoavelmente aqui. Bom. Vocês viram? E encontrar uns... É pra essa casa que a gente tá indo? Não. Era um pouco mais longe. Bora seguir pro verde. Seguir? Então vamos. É que tá fechando, então é melhor a gente ir. Então bora. Correr. Aqui tá bem aberto, hein, gente? Cuidado. Tá bem aberto. Repara se a porta tá aberta ou coisa assim. Isso é importante. Porque, tipo, as pessoas podem começar a fechar a porta, mas, né, já é um indicador. Tem um carro ali. Tá andando? Não, parado. Ali na frente. E, cara, né? Agora que eu parei, tá chovendo. Nunca tinha visto chuva nesse jogo antes. Ah, eu também não. Ali na frente, ó, tem um carro. Podia ter um binóculo também. Ah, tem um bugzinho ali. É, e eu tenho gasolina. Eu também tenho. Direto eu acho que... Será que o bugzinho vai caber nós três? Cabe três, se não me engano. Não, é só dois. Puta merda, então foda-se. Vamos aqui pra prisão. Não, peraí, vamos ver. Ah, tem um carro aqui dentro. As portas estão fechadas. Tem um carro. Só que tá quebrado. Então. Tá quebrado? Tá. Merda. Opa, acendeu uma luz aqui.
Não, era só o jogo carregando a luz, na verdade. É, porque a luz acendeu do nada. First aid. Ó, o bug pode ser uma armadilha. Vamos ver. É, tem uma treinadora aqui, ó, M16, que eu imagino que seja melhor que a AK, né? Só chutando. Ah, esse bug é de uma pessoa só. Tem uma só? É. Eu tô ouvindo barulho. Sou eu. Ah, que susto, André. Eita, o tiro. Opa. Ouvi tiro. Será que não é... Tem duas pistolas e várias munições de pistola aqui. Mas tiro na nossa direção ou tiro à distância? Não, tiro. Vindo do lado de fora daqui. Entendi. Do sentido que a gente veio, eu acho. O fato é que eu só tô com um fone pra poder ouvir vocês. A gente tá muito perto da borda. Sim. Não, a gente... corre! Corre pro centro, que agora que eu vi que o branco já foi e o azul tá chegando na gente. A gente vai morrer pro azul. Você quer... Não, é de boa. Não, não, a gente tem que ir pro sul. Sim, não, a gente tem que ir, mas a gente não tá em perigo, não. Se a gente... Né? Se a gente não... Não, a gente tem que... É, acho melhor a gente ir. É, não, exato. A gente tem que ir, mas não... Né? Não... É. Então, peraí, ajuda aí, né? Bora correr. Mas, assim, o negócio mesmo, quando você para pra pensar, é ficar sempre perto da borda. Porque, pelo menos, sua retaguarda tá protegida. É. Sim, e geralmente as pessoas tendem pro centro, né? É. Lá que o bicho vai pegar. Sim. 43 vivos há muito tempo. Faz, tipo, muito tempo que ninguém morre. O mapa devia ser um pouquinho menor, né? Ó, já dá o efeito, tá dando pra ver o escudo daqui. É que agora que tá começando a diminuir, em breve todo mundo se encontra. Vamos continuar correndo, gente. Vai até a gente chegar no círculo. Tá, então vamos. Então vamos, bora. O pulo desse jogo é terrível. Bem triste. Eu imagino que na versão final eles vão ter um vault, né? De você pular com a animaçãozinha dele pulando a parada. Mas eles estão adicionando coisa com uma frequência bem grande até. Sim. É, depois de você vender 2 milhões de cópias, acho bom você começar a atualizar essa merda, né? Não, eles estão atualizando esse que lançou. Ah, é, e tem isso também. É, o nosso jogo, ele começou com menos gente. O mapa, ele é desenhado para 100 pessoas, como disse o... Sim, começou Vitor com 69. Aqui. É. Ah, ele começou com 69 só? Sim. É, e como a gente tá em grupo, fica mais difícil de ter embates, essa é a verdade. Agora que eu entendi a barra de stamina nesse jogo, caralho, que bizarro. Qual é um carinha é? Correndo do azul ao branco. E o número embaixo é o tanto que falta pra acabar. Sim. Aí se chegar no branco você tá cansado. Ué, mas eu andando eu tô indo pro branco. É porque cansa mais devagar, eu acho. Não. Não? Ah, não, é a nossa distância até chegar no círculo branco. Ah, entendi. Entendi. Eu acho que não tem estamina. Não, é que tem. É que eu achei que tivesse estamina, porque eu achei uma vida energética que a função dela. É, olha aí, ó, o azul tá chegando, tá se aproximando, tá vendo? Sim. Sim. Então vamos. Ah, eu tô ouvindo tiro, tô ouvindo tiro. Opa, onde vocês estão? Não tô ouvindo nada, não. Tô. Continuo ouvindo tiro. Um monte, inclusive. É, continua correndo. Vocês estão ouvindo? Você tá ouvindo também? Não. Ah, agora eu ouvi. Talvez seja foguete. Ai, eita. Fui eu. Você deu um tiro? Foi eu. Ok. Achei que fui eu, morri. Não. Que como eu corro no mouse, o meu dedo deu aquela escorregadinha. Opa! Como é que é isso? Agacha? Ah, é o X. X? C. Na verdade, X você guarda tudo. É, pra mim é o contrário. X eu agacho e C eu guardo tudo. Onde vocês estão? Opa, ouvi tiro. Caralho, não tô ouvindo tiro nenhum. Porra, morrer no meio das árvores é triste, né? Então, ó, a gente tem que achar um lugar pra ir. Eu tô, ó, todos os tiros que eu tô ouvindo estão vindo da minha direita. É... Ó, a barreira tá chegando. Sim. Ela vai parar no branco? Vai. Por enquanto. Aí o branco vai fechar mais ainda, a gente tem que continuar fechando. Eu marquei umas casas, vamos correr lá pra ver. Se a gente acha alguma coisa. Todos os tiros que eu tô ouvindo tá vindo da direita. Tá vindo dali, ó. Mas parece que tá longe. Tá meio longe. Ó, caralho, tá vindo tiro. Nossa, velho. Ai, caralho, tomei tiro, morri. Caí. Onde? De onde que veio? Você sabe? Do espaço aberto. Aí, morri.
não tenho ideia. Não escuto tiro. Aí fica difícil mesmo. Peraí, deixa eu ver se meu fone tá do lado correto aqui, peraí. Pior, mas o foda cê... que eu não sei. Não, mas assim, você tava vindo na minha direção e você tomou tiro de qual lado? Daqui. Da sua direita. Tava indo pra lá. Sim. Eu tomei tiro daqui. Tá. É da parte baixa da ribanceira, no caso. Tô tomando tiro também. Cuidado aí, correndo. Calma. O pessoal do chat tá zoando com o Raine falando. É claro que ele só tá ouvindo o tiro da direita, ele só tá com o fone da direita. Não, mas eu sei. Você indo pelo volume, né? É. Caralho, velho, eu não tenho ideia de onde. Agora eu posso expectar, é verdade. Sim. Olha aí. Achei, tá atrás de uma árvore. Qual? É pra onde que eu tô olhando? Ele andou pra próxima árvore? Sim, eu. Ah! Fica aí atrás que você pode ser revivido ainda. Qual? Eu aperto não, um não, botão? Eu tenho que reviver você. Ele tem que te reviver, tipo, tá. Voz. Ele tá na próxima árvore, Xi. Ah. De longa distância eu só tenho a besta. Bom, ficamos em 13º. Olha aí. De 22. Não é nem metade. E a gente ganhou 15 dinheiros. Tomar no meio do olho do cu esse jogo. Mas não matou ninguém também, né? Tá, é. O que que faz? Tipo, tem que. É, dá exit logo. Tem que agradecer por estar ganhando alguma coisa. Tipo, fez nada. Não ganhou nada. Cara, se pra mandar aparecer 3 mil, você não ganhou nada. E os itens que a gente pegou não vem, né? Não, tipo, não, roupa, no caso. É, a única coisa que você carrega é coisa estética e que você compra com moedinha. Well. Deixa eu ver... Ele sempre volta pra essa porra, essa tela preta? E aí conecta de novo? É tentar fechar o grupo. Ah, então. É, fecha o auto-matching ali. Ah, tá. Como okay. Compra item? Como assim? Rewards. Rewards. É crate. Precisa de 700 pra comprar um crate. Ah, tá. Então... Whatever. Ready. Tô pronto. Tomar mais tiro de desconhecidos. Bora tomar mais tiro. Eu vou colocar os dois fones agora. É, eu tô com eles levemente pressionados, assim, pra se eu colocar assim. Não, o meu ele não abafa som nenhum, então não tem problema. Eu vou com um só, porque... Caralho, foi 40 minutos nisso, véi! 40 minutos? 40 minutos, velho, é 10h40. Bom jogo! 40 minutos, mas a gente não fez nada! Nada! Não, a gente demorou, deve ter sido uns 25, 30 minutos. É. Ok. Que a gente não começou 10 em ponto e o André teve que arrumar as coisas no começo, então... Já tá procurando partida? Tá, né? Tá, matching aqui. Tá, ok. Ananias pergunta se dá pra formar aliança jogando solo. Dá se você se encontrar com as outras pessoas, né? É porque é que nem, sei lá, esses jogos de survival da vida, o microfone é aberto da parte que você chega próximo da pessoa. Sim. Então se você conseguir falar com a pessoa e ela não tiver mutado, que imagino que quase todo mundo vai mutar, porque é chato pra caralho essa porra. Sim. Né? Aí você poderia conversar com alguém, mas é mata-mata no final das contas. É, só um sobrevive. Na outra partida que eu joguei, tava rolando um funkzão antes de eu mutar. Sim. Que tipo, em grupo, o grupo sobrevive, então é o grupo que vencer, né? Então, tipo, se ficar nós três vivo, a gente não tem que se matar, porque acaba com o grupo lá. Porra, seria maneiro se tivesse. Mas. É. Estando no modo solo, é cada um por si. Tipo, não tem nem por que ter aliança. Vou pegar uma Tommy Gun aqui. Ah, caralho, não peguei munição. O André tá dançando ali no ar. Eu não tô fazendo nada. Sushi. Pra mim, você tá voando. Eu tenho que recarregar do maldito. Punheteiro. Maldito punheteiro? Escopeta.
Cadê o molotov pra tacar fogo nas pessoas? Tá aqui. Então chega aí pra gente tomar um banho de fogo. Caralho, eu quero muito uma 12 dessa, velho. Fica aí. Barra dance. Tá pegando fogo, bicho. Caralho. Sushi. Que arma é essa, velho? O sushi tá no chão também. O sushi tá loucado. Corre, sobe em cima de mim. Corre. Onde você tá? Tô aqui no chão, aqui embaixo de você. Pera aí. Tá em cima? Não? Não. Ele repele. Não repele. Da bug e eu saio de cima de você. Que triste a vida. Caralho, eu quero muito pegar essa arma, velho. Olha que coisa maravilhosa. A metralhadora fosse... que você tá usando? É como se fosse uma... Não, é como se fosse uma 12, ó. Ah, tem armas que são semi-automáticas e tal. Assim, acho que é B que você muda o tipo de tiro dela. Se é automático, semi, alto. B? Eu acho que é B. É B. Isso. Mano, tô me ganhando sem arma aqui. Pra atacar nas pessoas. ''93, hein? Uhul! E aí? Ah, acabou a munição. Acabou a munição. Qual que é a granada? É 5 ou 6. 4, 5, 6, eu acho. Se você pegou alguma delas. Aqui, ó. É bom pra ver essa granada também, que eu nunca vi ninguém usando granada até agora. Porom, pom, porom, é bastante fumaça. Tô nadando aqui, galera. Porom, pom. Não tem como agachar, dar soco agachado, que absurdo. Eita porra. Vamos lá. Seja o que Deus quiser. Eita porra. Quem vai ser o líder agora? Quem vai ser o líder? Corre, não é o líder. Escolhe onde a gente vai. Como que eu faço isso? Não, escolhe. Aperta M, o M você clica mata. No lugar e é isso aí. É. Onde que o avião tá passando? Você vê a rota dele, pra onde vai em linha reta. Linha reta? É, o avião vai fazer uma linha reta passando por ali. Puta merda. Foda-se, vamos pra maior cidade. Que isso, que ousado. Assim, vai ser difícil a gente ir pra lá, você tá vendo pra onde que o avião tá indo. Não, mas é de boa, o paraquedas vai longe na hora da queda. Tá. Ó. Então você tem que falar pra onde a gente vai pular. Vamos pular em... Você tá vendo que a gente tá passando sobre a água. 3, 2, 1, foi. Caralho, cadê o negócio? Ó, tô indo na direção que você marcou, hein. Também. Eu também. Você tá apertando pra cima ou não? Sim. Sim. Tá. Tipo, a gente não vai chegar lá na queda, a gente vai ter que dar uma corridinha até lá. Sim. Acho melhor até a gente abrir o paraquedas um pouco antes. É, não querem parar nessa cidade, na vilazinha aqui? Eu acho uma boa. Vai dar muito errado isso, gente, vai morrer aqui. Aqui será o nosso... Tem ninguém perto da gente. Tem um cara. Tem um cara só. É. Tem dois. Ok, tô vendo... Nossa, tem uma penca. Vamos na casinha ali da esquerda, que não tem ninguém indo pra lá. Aonde? Essa única sozinha? É. Tipo um depósito, sei lá. Isso, tem só um cara que tá descendo aqui. Eu vou tentar matar ele na porrada. É péssimo lugar, mano. Gente, tem dois caras aqui descendo nas... Por que ele vai morrer rápido, né? Não vai morrer em 40 minutos. Onde que vocês estão, gente? Nossa senhora, tô fudido. Tá. Nossa, tem um cara do meu lado. Deu. Eu tô perseguindo aqui uma pessoa. Boa perseguição aí, eu vou tentar me esconder. O André foi pra cidade. Me falaram que era pra ir pra cidade. É, na hora que eu vi que tinha 10 pessoas do meu lado. Mas ele tá do lado, a gente tá do lado da cidade, tô vendo ela daqui onde eu tô. Então, tem um cara dentro do lugar? A pessoa provavelmente tá dentro do lugar.
Então, provavelmente já pegou a arma e a gente não. Exatamente. Eu já tô com a arma, eu tô escondido dentro de uma casa aqui. Só acho mais coisas. Sushi, quer fugir pra onde o André tá? Acho que o melhor não vir pra cá não, hein? Certeza? Tem um cara sem que arma tá aqui dentro. Tem pelo menos dois caras aqui nessa cidade. Droga, não tem nada aqui do lado de fora. A porta aqui tá aberta, o maluco tá por aqui. Sim, ele entrou aí. Então vambora. Certeza? Vamos, é. Que a gente ficar aqui, a gente vai morrer. É. Tá. Eu vou. Pra onde vocês vão? Me marca onde vocês vão aí que eu. A gente tem direção à cidade, a gente não tem certeza ainda. Escolhe um lugar mais próximo pra gente parar. Pior que não dá pra marcar. Eu tô ouvindo um som de carro na direita. Ali, ó. Tá passando. Ah, vocês estão vindo ó. Pra cidade? Sim, a gente tá indo na sua direção. É, o cara tá voltando, vai matar a gente atropelado. Cuidado, sim. Que o carro é letal pra porra nesse jogo. Você morre até saindo dele. Foi embora, foi embora. Foi embora, imbecil. Vamos parar nessa casa aqui que eu marquei. Tá a porta fechada. Eu tô seguindo ainda. Você, Sushi. Um stun grenade, munição, mas sem arma. Eu fechei a porta aqui. Caralho, mas não tem nada. Ó, tem um nada. Cara andando... Não. Não sei, não sei. Deixa eu às vezes identificar artefatos de gráficos do jogo de pessoas. Caralho. Eu tô sem arma até agora. Nossa, vaziaça, cara. Vaziaça, não tem nada. Só tinha munição. Eu peguei um pente de munição. Peguei uma machete. Cuidado aí fora. Não, tá de boa, eu acho. Ah, não tem espaço. Cara, já mataram 40 pessoas, velho. Como? O pessoal chegou muito próximo. Acho que a maioria desceu aqui. Tô indo pra próxima casa aqui. Tá. Porta ainda fechada. Todas as casas aqui da região estão indo fechadas. Tá, eu vou pra esquerda que você foi. Tá. Ah, tô vendo um cara, tô vendo um cara. Aonde? Ele tá vindo aqui pela esquerda. Foge, Sushi, foge. Ou fica dentro da casa e procura a porra de uma arma aí. Você tá vindo pra casa onde eu tô, tá com a Ina. Ah, estou pelo menos passando por perto dela. Não, é que tem um cara aqui, eu tô tentando dar um perdido nele. Capacete, munição e sem arma de novo, caralho. É, eu vou morrer. Morri. Ele entrou onde segundo você andar. Tava? É, sim, onde eu tava no segundo andar. Tá. Caralho, velho, não tem nenhuma arma, velho. Porra. Você entrou na casa onde eu tava, Corrine? Não sei onde eu entrei. Se eu entrei na mesma casa que a gente tava... Caralho, velho. Porque alguém entrou aqui. Provavelmente não é Corrine. Caraca, velho, é filme de terror, tá ligado? Tipo, a porta tá fechada. De repente, a porta tá aberta. E você não sabe quem entrou. Caralho, velho, não tem nenhuma arma aqui nessa... Achei! Fecha a porta onde você tá, Corrine. Pera. Enquanto você pega as coisas. Vem cá. Você matou o Sushi, filha da puta. Vem cá. Aí, pum, morre. Cuidado, tá do lado de fora. Tô vendo ele. Ah, onde? Não, era o muro. Era o muro, eu acho. É que eu tô expectation correndo. Deus do céu. Que é isso aqui? É pra de recarregar mais rápido, eu acho. Ah, mas eu não tenho espaço. É, fecha bem. A porta onde você tá aí. Se tiver como, dá um tab e joga algumas coisas fora. Peraí, a gente não... tá fora da... Não, da... eu tô ouvindo uma pessoa aqui. Caralho, velho, isso é muito tenso. Velho, tem alguém dentro dessa casa, cara. Exato. The car is coming from inside the house. Encosta na parede e sai de frente da porta correndo. Oh, caralho, que susto. Quem que atirou? Não sei. Foi uma bomba, na verdade. A gente tá fora do círculo branco. Ah! É, você... Do vidro, o corrente tomou um tiro pela janela. Vamos ver o André. Como é que muda? Acho que é... Page up, page down. É, page up, page down. Tô no André agora. Eventualmente eu vou ter que sair daqui. Porque a área tá... Qual que... Não dá pra me curar? Não, sozinho? Não, você não. Será que eu devo tentar... É, o cara me matou. Do seu lado, hein, André. Pronto, tô no André, eu acho, agora.
A gente não consegue, né, mudar o ângulo da visão. A gente acompanha só o seu. Sim. Talvez. Senão você rouba o jogo. É, seria... Cuidado com a janela, André. Porque esse filho da puta tá com uma 12. E é um só pra ele tombar você. Eu vou ter que sair daqui. Vai restringir o... Ele também. Sim. Acho uma boa você ir. Não. Vai! Não. Eu tô ouvindo passos. Eu ele tá chegando bomba. Aí. Sim. Era passo lá de fora. Vai saber se tá indo embora. Era ou entrando lá na casa. De fora. Vira pra porta. Ops. Que foi isso? Tiros. Pode ser escapamento de carro, né? Vai lá, ele tá brigando com alguém. Pega ele pelas costas. Vai. Aproveita agora, André, porque ele não vai te ouvir. Cuidado, tem uma gente ali. Acabou de entrar na casa da sua frente. Eu vi. Vai na machete. Cuidado, tá do seu lado, né, os tiros. Filho da puta, cara! Caraca, que bosta, velho. Ele não tava me esperando. Acho que ele tava esperando. Eu acho que não. Eu acho que ele tava mirando pra outro lugar, só que ele foi mais rápido. Escopeta é muito forte. O negócio é ser bom no tiro. Não é bom no tiro, aí não tem como. Quem diria, né? Um jogo de tiro... Precisa tirar, né, gente? Uhum. Não é joguinho da Telltale que tem que escolher a decisão? E por algum motivo a gente fez 20 pontos agora, que é mais do que aquela hora. Acho que a gente durou mais, né? Não, na outra a gente durou muito mais. Não, em relação de tempo, a outra foi 30 minutos. Não, mas eu... A gente ficou melhor no ranking. Então, é isso que eu quis dizer, que nessa as pessoas morreram mais rápido também. Sim. É, não tem controle nessa merda. Não. Tá, todo mundo ready? Que ainda não carregou, não. André throwaway shot. É, eu tava com single. Eu não percebi. Carrega essa porra, filho da puta! Júlio César, tanta expectativa e aí acaba assim do nada, igual a vida real. É isso aí, cara. E todo mundo deu ready? Aqui não carregou. Sim. Ainda. Ah, ué, nossa, que estranho. Mas eu tenho que fechar, acho que travou. Fome, né? Quem diria? Comer às vezes é importante. Só às vezes. Ah. Tô triste, não vou conseguir pedir meu baião de 2. Pede um de 3. Parampam. Sushi, agora é a sua chance de ser o líder que a gente precisa, hein? Tá certo. Sendo que, né, o líder até agora, tipo, ninguém fez nada diferente dos outros dois, né? Só falou onde cai. Onde pula. É, eu tô pronto aqui. Tô pronto o quê? Fosforando. Ó, na próxima, a gente pode colocar o Raul no nosso time que diz que sabe jogar. Diz ele. Diz ele que sabe jogar. Só que a gente não vai poder conversar com ele. Isso é verdade.
Tá procurando ainda? Tá. Tá no matching. É, gente, esse stream é um oferecimento de J Super Soccer 95 da Hudson Soft, lançado em 1995. Que absurdo, já tinha PlayStation 1 e as pessoas jogando no Super Nintendo, que loucura. Que jogo é esse, André? Alien 3, esse jogo é bom. O único Alien de Super Nintendo que eu lembro. Sonic Knuckles para Super Nintendo. É muito bom, tá bom? Arriba, arriba! Deve ser esse mesmo. O único Alien que eu conheço de Super Nintendo é o Beat'em Up. Não, esse é o que você joga com a Ripley. Pensando bem, provavelmente ele não é bom não, mas né? Tipo jogos do... Qual que é o nome mesmo? Jurassic Park? Isso. Que era tudo bosta pra caralho. Que isso, gente? Sushi não consegue. Ah, essa arma ela não... Sushi tá flutuando. Tá todo mundo atirando no Sushi agora. Sushi, eu queria dizer que eu dei pelo menos uns 36 tiros no seu pênis. Ah, obrigado. Isso quer dizer beijo, né? Um beijo. Você atirou 36 beijos. Isso. Todo mundo agachado na frente. Eu tô com uma ótima flecha atravessada na cabeça agora. Bom, eu sou o homem de fogo agora. Ah, merda, que sabe. É B mesmo, André, que muda o tiro? É. Então essa arma não muda. O capacete do Power Ranger vai me ajudar dessa vez. Olha, eu tô achando que vale mais a pena atirar em modo de terceira pessoa do que de primeira nesse Sim. jogo. Sim, é o que eu tenho feito. Quer dizer, é que eu esqueço, na verdade. Eu tô muito acostumado a segurar o botão do mouse. Então, a ideia é segurar mesmo. Segurar pra mirar em terceira. Então, é porque eu não penso em só apertar quando chegar a hora da verdade. É, o scope é só pra, tipo, arma de longa distância mesmo. Tipo essa que eu tô. Meio que um riflezinho. É, só pra um sniper, só pra um... Sim. Mas a maioria do combate desse jogo é geralmente próximo. 87. Acho que tinha que ter um skin desse jogo onde todos os personagens são garotos colegiais japoneses e aí vira Battle Royale. E é isso aí. Eu vou mirar só em pessoas com camisetas brancas, porque eu quero manchar a camiseta delas. Só que esse jogo é muito fraco. É pior do que o Donut Animal? Talvez. Caralho. Se eu fizesse um jogo e dissessem que o meu soquinho é pior do que o Donut Animal, eu acho que eu aposentava. Pessoa, tá muito incomodada. Com o que aconteceu? Tem uma galera deitando em cima do container aqui. Vem pra cá pra cima do container pra deitar também. Sushi, você que está no comando. Tá bom, vendo de onde que eu... A gente vai nessa ilha aqui, ó. Dá pra nadar? Dá, mas é bem merda. Porra, essa aí é boa, hein? Mas, Chi, fala quando a gente vai pular.
Agora? Agora. Eita porra. Calma. Vamos aqui onde eu marquei. Bora. Pula. Ah, pula. Eu não sei onde você marcou, mas eu tô seguindo vocês. Beleza. Não aparece pra você? Na bússola. Em cima? Ah, o ponto azul. Sim. Tem uns carros ali, será que algum funciona? Acho que é tudo carro bosta. Que não carregou ainda o cenário, ou será que é um ferro velho mesmo? Eu acho que é um ferro velho, porque não tá carregando nada aqui. Okay. Opa, tem gente além da gente aqui. Duas pessoas. Então fudeu. Descendo antes da gente. Antes? É, já tá no telhado da casa. Ah, já tá mesmo. E entrou na casa. Fuck. Bom, essa durou pouco, tem né? Tem três. Tem uma pessoa ali, ó. Bom que na próxima ali a gente na frente, pode mandar ó. Bem. Cuidado que a casa aqui já tem uma pessoa lá dentro, porque a gente vai sair atirando na gente. Matamos! Boa! Caralho, matamos uma pessoa! Final... Não, tá vivo ainda, porra! Eita, porra! É verdade. Cuidado que o cara que entrou na casa deve voltar pra salvar ele. Atrás de você, correndo. Atrás de você. Com, o cara pegou a escopeta enquanto você socava. Eita porra. Eu consigo pegar a escopeta dele? Não, tem que matar ele antes. Me salva aqui. Como que te salva? Aqui. Bate nele, André. Eu não consigo bater. Eu não sei se o soco mata as pessoas. Eu acho que não. Vamos procurar outra arma e matar ele pra poder pegar a shotgun dele. Bom, eles vão morrer eventualmente se ninguém... Alguém cuida deles aqui pra não deixar ninguém coisar e vai procurar uma arma. Eu vou ficar aqui com eles. Tá. Tem um molotov aqui, eu posso jogar nele. Sim, joga no cara que dá a escopeta. É, cadê ele? Pega a escopeta. Cadê ele? Ele tá fugindo. Tá ali, ó. Pera aí. Cuidado, eu vou jogar um molotov nele. Peguei a pistola. Vou finalizar o outro cara. Cadê eu acho ele, que eu errei o molotov nele. Eita porra. Conseguiu, Sushi? Morreu. Ele bleed out, deu bleed caraca, out. Caraca, não deu barulho de tiro pra mim. O cara tá andando. Não, acabou ainda. O tempo dele. Ah, tá. O cara tá andando. Você tá andando. Com pistola, Sushi, vai lá matar outro cara. Aí, beleza. Não, já morreu. Ok. Eu tô sem vida, tô nada, zerado. Se vocês acharem cura, me passa. Como que eu pego o item de outra pessoa? Caralho, ele tinha um monte de coisa. Ela vira um caixote. Tem coisa aí pra mim? Pera aí. Talvez ele que tava dentro da casa? Só que ele talvez não tinha arma dentro da casa. Ele voltou eu assim. Eu tô lutando os itens da Aninha, cara. Tô meio triste. E tem uma mochila. E máscara de gás. Pronto. Peguei essa porra. Granada. Frag grenade. Que barulho é esse? É avião passando. Ah, tá. Às vezes tem supply drop. Ah, tá. Só que isso é pedir pro, pra morrer, porque, né? Vai todo mundo pra lá. E aparentemente não tem item muito bônus. Eu vou na casa, tô indo na casa. Tá, eu preciso de munição. Só tenho uma pistola com 50 tiros. E nada de vida. Minha vida é, tipo. Então. Inexistente. Bom. Eu preciso de item de cura, urgente. Sim. Ok. Se você encontrar munição de pistola, deixa pra mim. Cara, é um tiro de escopeta e tombou, né, cara? Ah, é. Não tem como. Tipo o quê? Vida real? Tá, vou marcar mais um lugar no mapa. Que nessa casa não tinha porra nenhuma, né? É, vocês querem ir no avião? O que tinha no... Ah, não, a gente tem que ir direção do branco. Agora que eu vi, a gente tá longe pra caralho do branco. O que tinha na casa, eles pegaram. Então bora seguir pro ponto azul que o Sushi marcou. Bora. E eu tô sem arma, tá, gente? Eu só tenho arma pra fazer pressão psicológica. Tem um carro ali. Você quer ir em carro? Cadê? Você tá indo em direção a ele? Sim. Tá, então bora. Tá dirigindo? Sim. Tá. É, cuidado pra não andar com o carro com a gente próximo, que ele causa dano pra porra mesmo só do lado. Tá. Leva a gente aí, André. O chat tá luto pela Aninha, que morreu. Tão bravamente.
O foda do cara que faz barulho, né? Então, sim, mas, sim, né? É, clicando a parada da mira, você pode atirar pra fora do carro. Tá. Quer parar na casinha ali? É, vamos pro ponto. É, a gente tá fora do negócio, tá certo. Onde a gente tá? Nossa. De olho aí, se não tá vendo ninguém. É, tentar atropelar uma galera. Seria uma boa. Gostosinho o controle do carro. Mas não é volante? Hã? Senti. Isso é uma pessoa muito difícil. Desculpa. Aqui. Podia ter estacionado melhor. Peraí, vou estacionar melhor, gente. Podia, porque não desce conseguir sair, né? Tem que parar no muro mesmo, porta aberta. Vai embora. Porta aberta? Sim. Sai. Só. Vai embora. Eu gostei, entendeu? Eu achei que o senhor tava falando porta aberta do carro, pra sair, não, pra sair do carro. A casa tá aberta. Talvez já passaram. Marca aqui outro lugar, Sushi. Aqui. Só lembrando que a gente tá quase sem combustível, tá? Aí empurra o carro. Tá de boa. Bom, se aquela porta... As portas estão fechadas. Tá fechado? Ok. Sim. Pode ser uma melhor emboscada. André, você não precisa... Você parou no pior lugar. Porque vai pra sair daí de dentro vai ser um inferno. Tem uma máscara de gás aqui. O André, não sai com o carro em movimento? Você pode se atropelar. Eita porra, esse aqui... Tinha gente aqui, hein? Não, porque eu entrei. Não, mas é porque tinha porta dentro da casa que tava aberta. Ah, não, isso acontece mesmo. Ok. Mas absolutamente vazia. Porra nenhuma aqui. É, aqui tem um energy drink. Tem uma pistolinha aqui, se alguém tiver sem arma ainda. Só tem pistola. Eu gostaria de uma pistola, por favor. Tem uma camiseta e uma máscara também de gás. Isso, o Sushi. Tô naquela situação awkward que a gente vai pra festa com a mesma roupa. De marinheiro. Eita. Tem duas pistolas aqui, cara. Inclusive. Não, mentira. Alguma automática? Tem só um revólver, tava. Então, quero máscara de gás. Aqui, revólver. Revólver, cadê? Revólver, ali no chão, aqui, ó. Aqui, ó. Tô olhando pra ele. Okay, tô vendo. São só essas duas casas aqui? Isso é munição também, essa porra. Sim. Caralho, vai tomar no cu. Fica no cu, revólver. Revólver. Marquei mais um lugar aqui. Quando estiverem prontos. Já tô indo pro carro. Então bora. Cadê o carro? Ali. Não liga o carro ainda. Ele tá meio perto do azul. Ah, não. É um rio. Esquece. Inclusive, eu tenho que pegar a ponte. Imagina você ficar do outro lado da ponte com um sniper. Ah, perfeito. Só um xablau. Só nos chablau. Tem carro ali. Não, é ferro velho. A porta aberta também. Então vambora. Marca outro lugar, Chico. Eu tô vendo explosões ali na esquerda. É a explosão do... Pera, para aí, vamos entrar aqui nessa torrezinha. Eu tô vendo... Vocês estão vendo aquilo, né? Sim, explosão é do coisa fechando. É só uns brilhinhos no céu, você tá dizendo, Corrinho? Não, explosão no chão. Deve ser o aparato que joga uma bomba. É o círculo vermelho lá. Tem alguma coisa aqui? Alguma coisa, não? Banda aí, é item de cura. Então opa, usa. Aí sim. Tem que ficar parado pra usar, que loucura. Como que usa os bagulho? Nossa, eu curei absolutamente nada. E leva tempo ainda, não é automático. Eu tô no carro, tá? Quando vocês quiserem ir. Peraí, tô descendo. Eu vou dar uma olhada na casinha ali. E tem outro carro. Tem? Tem. Peraí. Em frente à casa é onde eu tô aqui. Ah, tá. Não sei se ele anda. Parece que sim. Mochila, metralhadora, fechou. Beleza. Querem trocar de carro? Como que... Deixa eu ver quanto que tá ele de gasolina. E tem, parece que tem outro carro lá na frente também. Ele tá com um tanque 75% cheio. É bom, vamos pegar ele então.
Quer dirigir? Vamos. Opa, já peguei já o compressor pra Uzi. O foda, Karine, é que eu não tenho arma. Então talvez seja melhor pra você tirar. Eu tenho a pistola aqui, você não pegou a pistola? Que peguei, só que não tinha munição. Pronto, vamos assistir. Bora. Marca outro lugar, esse tio. Já tá marcado lá. A gente entrou num lugar que eu não marquei. Okay. As portas estão fechadas, pode parar por aqui mesmo. Granada. Tem uma mochila, tem uma mochila aqui, duas mochilas onde eu tô. E só. Tem um first aid aqui, Sushi. E eu tenho um energy drink aqui também, não sei se. Opa, tinha um AirDot Sai. É energy drink, você bebe. Opa, e ele vai embora sozinho. Ah, tá. Aqui. É, eu tenho scope de metralhadora, caso alguém queira. Sushi, vida aqui. Tô olhando as coisas aqui. É, você quer energy drink, ali, Sushi? Ali, ó. Lá não. Dentro. Isso daí é só pra estamina. Quer dizer, eu não sei pra que isso é, na verdade, ainda. Eu peguei um first aid também, tio. Isso aí enche bastante. Você tá sem arma ainda, André? Não, eu peguei. É, a quantidade de vida que eu tenho, a bandagem não serve de nada. Vambora. Tem nada aqui. Na outra casa não tinha nada? Tinha bastante coisa, eu peguei tudo. Ok. Alguém tem metralhadora? Porque eu tenho um scope pra metralhadora. Nope. O círculo vermelho a gente não pode ficar nele. A gente não tem que sair dele. É bomba. Ah. Ok, ah, então era isso. Ah, peraí. Tá bom. Dirigi então, correndo. Ok. Peraí. Ah, não, troca. Eu não quero dirigir, não. Não tenho carteira. Eita, eu saí. Entra. Vai. Entrei. Pronto, marquei outro lugar. Mas dentro do círculo branco. Olha, isso aí é uma road trip que a gente tá fazendo. Exatamente. Matamos duas pessoas. Olha aí, sucesso. Roubamos dois carros. Sucesso. This is the run. A gente já sobreviveu a 50 pessoas, já morreram. Olha aí. No soco. Caraca. Fantástico. Quem diria? Com a Rainha errou o Molotov. Achamos alguém pior que a gente. Eu errei um Molotov, cara. O cara tava rastejando no chão e eu errei um Molotov, velho. Pera, ele deu bleed out também? Então acho que não contou que a gente matou ninguém. Não, sim, ele apareceu lá que eu matei ele porque eu dei soco nele até ele morrer. Vê se tem alguma coisa. Pode parar mais afastado. Tá aberto? Né? Tá tudo fechado. Fechou. É aqui mesmo. This is it. A gente morre. Opa, 12. Pô, podia achar umas munições, né? Munições. Opa, machete. Munições que falam. Muniçõezinhas. Caralho, velho, mas não tem nada aqui. Ó, gasolina pro nosso carro. Boa. Você sabe usar combustível? Umas botas punks, não. É, dentro do carro, ó, painkiller. Peguei painkiller também. É, dentro do carro, você abre o inventário e clica o botão direito. Caralho, velho. Nossa, nada na casa aqui. Ah, opa, tem Uzi e pistola aqui, caso alguém queira. E munição pra tudo. Munição e pistola eu aceito, hein? É, eu não tenho munição pra pistola também. Vou deixar umas aqui então. Onde que tá? A gente tá na casinha aqui. Sim. Ah, meu filho, pula a cerca, véi. Eita! Oh, rapaz! É, eu queria encontrar uma camisa mais bonita. Onde o Sushi tá aqui? É tudo do lado das coisas. Ah, era na outra casa.
Ah, aqui. Deixa eu ver. Munição. Munição. Tem umas botas aqui também. Eu quero. Eu tava com uma high top. Tops. Bora pro carro? Deixa eu ter algum... Já marquei o próximo lugar aqui. Já. Pera aí. Tá, onde que tá o carro? Ali. É, deixa eu só equipar uns negócios loucos aqui. Deixa eu encher o tanque dele. Como que faz? Eu enchi já. Encheu? Ah, então beleza. Só que eu vou sair também. Bom. É, vocês podem mudar a posição do carro pelos números. É, Ctrl e os números. Já marcou outro lugar? Já. Augusto Carvalho disse: o objetivo do jogo é catar a maior quantidade de itens para depois morrer. Tipo a exato. Vida. Tipo a vida. Você acumula dinheiro, trabalha, pra compra as coisas. Pra quê? Pra morrer. Exato. Vamos fazer uns saltos loucos aqui, ó. Nossa. Ai, caralho. Ai, caralho. Puta que, ó, o carro explode. Tá fechado aqui? Sim, porta fechada. Eita. Opa. Opa, Molotov. Foi a gente? Em cima. Eita, fodeu. Onde que ele estava? Onde que ele estava? No telhado, telhado. As duas pessoas. Se alguém puder vir me ajudar... O corrente... Eu eles pularam correndo, pularam. Pularam? Sim, tá do meu lado agora, matou. Morri também. Morri. É isso aí, né, gente? Morreu todo mundo. Agora vamos tentar colocar o Raul pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Mas, ó, sobrevivemos bem. Matamos pessoas. 6 pontos pra matar a pessoa. É... Tinha 3 deles aqui. É. E eles estavam parados no lugar. Não, foi muito engraçado, porque eles estavam sentadinhos. Quando a gente parou o carro, todo mundo levantou e começou a metralhar. Esse que é o negócio. Encontra um lugar mais ou menos perto do centro. E fica. Fica. Ah, mas que jogo chato que seria. Não, mas não é. Ou morre, ou faz isso que ele morre. Exato. Você quer matar pessoas ou quer andar? Eu não sei. Ah, acho que andar é legal também. Andar é legal. Você pode achar equipamento. Vou chamar o Raul aqui, peraí. Mas a gente não vai ouvir o Raul. Não. Então, tem como, na verdade, se a gente habilitar o chat do nosso time e o nosso microfone sair tudo pra ele. Vamos ver se dá aqui, peraí. Vai no áudio, sound. Ah, você habilita então, ou não? Porque todos os nossos microfones estão ligados na mesa que está ligado no seu PC. O microfone sim, mas o voice channel você põe only team, cara. Ah, sim, only team, achei aqui. Mas aí pra gente ouvir ele, ele não vai ouvir, tipo, eu e o Sushi falando, por exemplo. Vai, porque todos os microfones estão aqui. Ah, eles estão... Ah, vão sair todos por você. É. Tá, ok. Raul, você está nos ouvindo, Raul? Eu não sei se já dá pra ouvir. O personagem do Raul é gatinho. Eu vou dar red aqui. Se todos nós apalparmos eles, a gente pode dizer que a gente tocou o Raul? Esse streaming é um oferecimento de Pit Fighter, o jogo da garotada. André, por que tem uma mono? Uma borrachinha? Tava usando borrachinha pra limpar os conectores dos negócios. Tudo. E agora eu tô... Mas por que você tem uma mono especificamente? Porque foi a que eu encontrei pra comprar. Tá dando caralho. Eco. Tá bem é baixo. Verdade. Vocês devem estar ouvindo. Você tá ouvindo, Sushi? Sim. Mas com eco? Sim. Sanduíche ishi? Então não vai dar pra conversar com o Raul, não. Desculpa, Raul. Porque eu tô ouvindo o time, ou seja, eu tô ouvindo você, que é todo mundo. Sim, desabilitem o som aí, eu vou habilitar o... Deixar o microfone aberto pro Raul ouvir a gente, mas ele... Não vai comunicar com a gente. Exato. Eu tô voando. Não tô mais. Peraí. O Raul tá parado aqui. Gente, ó, eu acho que a gente devia fazer uma escultura de pessoas deitadas no chão. Acho que se vocês concordam com isso, vocês deviam vir deitar comigo aqui.
E é só isso que eu tenho a dizer mesmo. Isso. Tipo macaquinhos. Deixa eu colocar um pouco de cor na sua camisa, André. Ah, tá bonito agora. Sushi, por que você não tá deitado comigo? Tá na frente, cara. Porque eu tô subindo em você. Saco. Cara chato. Isso. Da porra. Vamos fazer uma cruz aqui no chão, com a Anne e Raul. Pera aí, deixa eu colocar mais sangue na sua blusa. Mas já tá bonito, já tá bonito. Não, não. Sushi, tá, não. Você cagou tudo. Dá pra ficar melhor. Ó. É o B, né? É algo que eu não faço faz tempo. Gente, tem 30 segundos pra fazer a cruz, pelo amor de Deus. É só isso que eu peço. Deita comigo no chão. Obrigado. Raul, deita do outro lado. Tá, é a prova que o Raul tá ouvindo a gente ou não. Aê, porra. Aê, ganhamos o jogo. A única vitória do dia. Aí o pessoal pulou em cima. O cara, o que vocês estão fazendo aí, gente? Deixa eu deitar também. Faz um asterisco. Faz um asterisco. Chama os seus brothers. Ah. Ok. Vai. Vai, André. Tá bom. Raul, marca no mapa. Vamos ver agora aí. É, marca no mapa onde você quer que a gente vai, Raul. Se ele estiver ouvindo a gente, né? Vamos ver se ele vai marcar. Não sei. Se ele marcar, é porque ele tá ouvindo. Isso é verdade. Acho que tá ouvindo não, hein? Vamos nessa ilha separada? Mas vai dar uma merda se não for lá. Vamos lá. Mas vai dar, vamos. Então vamos. Então vamos descer agora. Tá. Agora? Agora. Agora, é. Agora? É. Isso. Fala já. Eita porra, desceu. Já foi, já. Desculpa. Eu vou lá no meio da ilha. Sim. É, eu vou pousar em cima dos negócios ali. A gente tem que achar um carro e sair no regaço, tá? Só dizendo. Eu só queria dizer que na minha frente, dos meus lados, não tem ninguém descendo conosco. É porque ninguém é idiota. Suficiente pra vir aqui. É tipo isso. O Raul tá vindo com a gente? Eu não tô tá. Vendo. Tá, ok. Agora sim. Uhul! Cara, isso vai dar muito errado. A gente vai morrer pra barreira, velho. Vai ser uma morte diferente, pelo menos. Toda morte, André, foi uma morte diferente. É verdade. Cada morte. A emboscada foi uma boa morte. Porra, o caiu lá na frente. Foi uma boa morte, os caras estavam lá. Sim. Tava no pega otário. Famoso pega otário. Tipo, foi uma boa morte que, tipo, ok, o cara pensava, fazer estratégia. Não foi tipo aquela. Eita, tiro. Eu tô ouvindo tiro. Eita porra. Peguei um colete e saí correndo. Eu nem isso. O correndo já tem escopeta. Tem friendly fire? Não sei, mas não vamos testar não. Ou vocês estão ouvindo onde que a pessoa tá? Qualquer coisa eu vou ficar perto do Raul não. Aqui que ele me protege. Raul, por favor, me protege. Raul, eu só quero ser feliz ao seu lado. Achei combustível, que se a gente achar carro a gente vai precisar dessa porra. Achei munição. E luva. É. Aperta o M pra ver onde que é o círculo. Eita porra! A gente tem que achar um carro. Tem 4 minutos pra achar um carro. Tomou tiro. Tomou tiro? Ou então alguém me bateu sem querer. Não, tem um maluco por aqui sim. Tava som de tiro aquela hora. Tá aqui, ó, tá aqui. Achou o cara? Tá. Cadê ele? Cadê ele? Matando o André e o coisa. Matei o Raul com a minha granada. E eu acho que... Ah, o cara tá morto também, ok. Caralho, não tô conseguindo sair de onde eu tô, velho. Caralho, mais munição, mas não acho arma. Oh, desculpa, Raul. Eu só queria... Caralho, o Raul tá com 2 armas. Não, tem uma galera aqui fora. Tem uns caras ali, ó. E tem gente de times diferentes, que eles estão se matando, inclusive. Uma galera pulou aqui na ilha. E eu tô com, tipo, 0 de vida. Eu tô com vida, mas não tem nada, nenhuma arma. Nada, nem corpo a corpo. Corrente, você matou alguém aí? Matei. Ah, eu vi a batalha, então. Então,
É só a gente contra... Só alguém. Que eu tô quase morrendo. Eu também. Tá todo mundo quase morrendo. Menos o Sushi. Só que o Sushi não tem arma. Achei. Peguei no corpo do cara que o Raul não pegou. Ó, achei uns negócios aqui. Arco e flecha e um machete. Só que foda-se, cara. Porque se qualquer pessoa me ver, olhar pra mim, eu morri. Tô com aquela arma correndo e gostou do campo dos tirinhos lá. É, a gente tem que sair daqui. Sim. Sim. Tem um colete aqui no chão. Ah, não, é mochila. Peguei. Bora vazar? Caralho, eu tô sem... Bom, vambora. Não dá tempo de... É, só que a gente tem que ir pro norte, né? Não, a gente tem que pegar a ponte aqui. Você marcou? Marquei a ponte. Bora. Onde você tá indo? Tem carro nessa porra não, né? Tinha gente aqui ainda, tipo... Vai morrer quem tiver. Raul tá vindo? Acho que sim. Se ele não tiver ficado putaço tá com a gente. Tá vindo. Okay. Com a gente não, com você. Comigo, né? Com a gente. Ah, até parece, agora vai negar que a gente não combinou antes de jogar uma granada no Raul. Bom, eu matei um cara. É isso aí. Ô, tiro. De onde que tá vindo? Não sei, só tô ouvindo. Todo mundo pro chão. Passando um carro lá embaixo. Onde? Puta merda. Na estrada. A gente podia ter pego, né? Foram mais espertos. Ninguém tem item de cura, né? Eu não tenho não. Não. Tá. Na verdade, talvez eu... Não. O cara capotou! Capotou o carro? Ah, não, mas agora ele voltou ao normal. Caralho, acho que dá pra pegar, velho. Vamos correr pra... Corre, não seja ganancioso. Calma. Droga. O carro tá indo. Não, ele já foi. Porque ele tava enrolando ali. Eu achei que dava pra, né, dar aquela cortadinha. Tem gente ali, ó. Ali aonde? É... Pro... Não tem bússola nessa merda? Ah, você consegue ver. Tem, a gente tá indo pro Nordeste. A bússola é em cima. Onde? Em cima. Onde? Ah, fica nos negocinhos. No sul. Direção sul. Nas... Não, aí... Naquelas casas ali tem pessoas e tá vindo uma pessoa de carro, de bug. Eu tô vendo um bug vindo. Raul tá tentando matar. Eu vou esconder atrás da árvore aqui. Não rolou, né? Não. Foi esse o bug. O cara do bug foi embora. Sim. Porque a gente tem 24 segundos pra sair daqui. Caralho. Qual direção que é? Eu tô indo pra ela. Verde, o marcador tá. Verde. É, cuidado aqui na ponte que geralmente o pessoal faz armadilha. É, quer dizer, emboscadas. É, por enquanto o portal, ele tá fechando. Dá tempo da gente chegar no branco antes de chegar na gente, eu acho. Acho. Nossa, o André tá com zero vida. Tipo isso. Eu tomei um tiro. Onde você tá? Aqui. Tá do seu lado. É porque eu não ouvi nada. Eu tomei dano. Não sei se... Não, eu não ouvi tiro, mas eu tomei dano. Caralho, a gente muito devia ter chegado aqui antes e feito uma armadilha na ponte, cara. É uma ótima ideia. Pra inclusive, eu acho um que a carro gente devia inteiro. Fazer isso. É... Gente, tô ficando pra trás porque eu sou gordo. Na verdade, provavelmente porque eu tô com pouca vida, não sei. Moda de... Marquei um ponto verde lá pra gente ir como objetivo final.
Caralho, a barreira azul ela vem numa velocidade. Um Magic Kit. Qual que é o botão do Magic Kit, Sushi? Acho que é o 9 ou 8. É, aperta tudo ali. Tem que ficar parado, esse que é o negócio. Não usa agora, não. Não, tô usando já. O negócio tem, você não pode andar. Eu tomei dano de novo. O que que tá... Caralho. Eu acho que é impressão sua, que sua barra de vida não diminuiu, não. Mas ela, tipo, saiu o sangue e ela falou... É, deve ser bug, porque é a sua bug. Barra de vida não tá diminuindo, não. Ok. Só queria dizer que o Raul me deu vários presentinhos secretos enquanto vocês não estavam olhando. Não adianta nada, presentinho, se vocês vão morrer pra barreira. Mas barreira. Mas barreira não mata de uma vez, não. Você sobrevive, tipo, um minuto ainda fora. Cara, a barreira tá vindo muito rápido. Mas a gente tá super no bico aqui. Ó, a gente sobreviveu à briga de novo. Com duas pessoas. Exatamente. Eu não participei de nenhuma delas, mas, né, tamo aí. Eu quer dizer, eu não sei se a minha granada derrubou o cara também, ou se foi o Raul que derrubou o cara e minha granada derrubou o Raul. Mas... Você tava ali. Tava ali. E saiu vivo. Eu tava ali. Eu tava in the thick of it. Como diria o Cassino. Tava... Como que é? Eu tava ali. Ela também estava ali. Tava parada e olhando para mim, a conversar com um chegado bem do meu lado. Me encoraja a chegar junto dela. Como que é? Fala pra ela sobre que a minha intenção. Não, a intenção. Como que é? Peraí. Não. Não sei mais. Ah, não vou lembrar agora. Saco, que raiva. Queria muito passar essa transmissão cantando surto. Cara, o Corrêa tá muito na frente, não consigo. Não, o Sushi tá muito na frente. Ah, tá, então, nossa, então é porque eu não consigo. Peguei escopeta e munição. Você ainda não tá na parte branca, viu, Sushi? Eu sei, vai dar tempo. É, sim, total vai dar tempo. Já tô correndo em direção à parte branca. A outra, marquei outro lugar lá, que é uma casinha dentro da parte branca. É, eu tô indo pra esse círculo vermelho, parece que tem coisa boa nele. Sim. É, onde é o vermelho ganha. Ganhar. Quem chegar lá antes de apagar, ganha. Tô indo lá então. Ok, já tô na parte branca, posso parar de correr. É, se tiver item de cura, já pode usar. Sobre o diálogo, sobre essa condição. Essa história de pirar meu cabeção. Meu cabeção! Um rosto lindo e um sorriso encantador. E um jeitinho de falar que me pirou. Que me pirou o cabeção. Agora, de qual cabeção ele estava falando? Ah, né? Fica aí. É a cabeça grande dele. Ah, entendi, tá bom. É, eu só queria dizer que, caso alguém não tenha reparado, a minha câmera, ela é super artística, porque desse lado está o Corraine e desse lado está o Sushi. Olha só que coisa fantástica. Foi tudo proposital. Tudo proposital. Cara, a gente já tá fora da área branca de novo. Ah, mas tá aqui do lado, calma. Tá, marquei um outro lugar dentro da parte branca ali, caso a gente consiga olhar essas casas e não antes de morrer. Não, dá tempo sim, ó. Tá total do lado. Bom, eu tô bem equipado. Eu tô com... Eu não. Tô com rifle com mira telescópica lá. A porta tá aberta. Talvez o cara já passou, porque ninguém ia ficar pra esses cantos, eu acho. Deixa eu mudar pra escopeta, que campo fechado é bom. E bom que a minha é de 5 tiros. É, não, já tá... Acho que já pegou tudo que tinha aqui. Ah, não, peraí. Opa. Eu vou pegar essa arminha aqui. Pegar munição. Ah, mas eu tô sem munição pra essa porra. O que que é? Não, era uma... Caralho, que susto! Era o Raul. Tem uma escopeta aqui onde eu tô. É de 5 tiros. É munição e mais algumas coisinhas. E uma pistola também.
Peguei. E o capacete de moto também. Tudo ali do lado. Mira holográfica. Cadê a cabeça com o capacete? Tá do lado da escopeta. Aperta o tab que você deve achar com mais facilidade. Porque tá bem escondido no cenário. Ué, não tá aqui. Alguém pegou. É, tá ali, não, o capacete. Tá aqui, ó. Eu tô apontando pra ele. É, eu também tô. Pronto. É que ele não brilha que nem as armas. É que estranho. Então bora pro próximo lugar? Bora. Bora. O Screw muda de arma também. E eu vou fazer uma gambiarra aqui pra mudar a minha. Pra onde você tá indo, Sushi? Pra onde eu marquei. Opa, opa, opa. Você tá indo? Pronto, pronto. É. Raul tá correndinho ali. Vamos parar. O Raul parou. Vamos ver o que o Raul tá fazendo. Vamos. Eu tô olhando as casas antes de chegar mais perto e tô com porta fechada, não que isso significa alguma coisa mais, né? Oi, Raul. Muito bonita a sua máscara, cara. Parabéns. É, acho melhor a gente ir, né, Raul? Vamos, bora, Raul, bora. A gente pode trabalhar nesses dois subsquads, assim, com a Rainha e o Sushi, eu e Raul. É, cuidado que tem casa aberta por aí. Nossa, mas não sobe nessa porrinha desse muro? Não, com a Rainha e o Sushi, andem mais juntinho, gente. Eu também não sei, né? Tu me mata os dois junto. Aí, né, fica difícil. Também não muito. Uhul! Tudo aberto essa porra. Trocar minhas botas para botas punks. Ah, tem um sol tão bacana aqui. Opa, que tem uma aqui? Mochila, extensor de munição pra metralhadora. Só. Será que o Raul, quando ele vai escrever, ele faz altos garruchos? Caralho, cara, alguém cagou na cama aqui, velho. Desculpa. Cagou muito fudidamente. Desculpa. Na cama. Fio, não, eu juro. Caralho, que nojo. E foi na parede ainda também. Tem uma mochila num quarto cagado aqui também. É, eu vi o barulho de uma mosca. Acho que a gente tem que matar ela. Todo mundo tem mochila a sua altura já, né? Sim. Sim. Okay. Vou indo pro segundo andar. Aparentemente não tem ninguém. E tem quick draw de um monte de arma aqui. De pistola e de M24, AW, não sei o que lá. A barreira tá do nosso lado, viu? Mas a gente tá dentro do branco. Sim. Aí... Mas aí bora andar já pro próximo lugar? Melhor, né? Já marquei ali. Próximo lugar, Raul. Vou pegar esse carro aqui, ó. Eita, rapaz, a polícia decretou aqui no chat o fim das piadas ruins, é isso mesmo? Aí não. Aí acabou o chat. É. Ditadura é foda, né, cara? Não pode nem fazer piada, golpe, mas... Golpe, hashtag golpe. O Raul acha uma boa a gente já subir... Ah, e um círculo vermelho abriu bem do lado do lugar que a gente... Verdade. De boa. Tá, tá fora do círculo vermelho e não pega explosão, não. Mas peraí, o que você falou? O Raul, como é que você sabe o que o Raul falou? O Raul que marcou... Que ele marcou um lugar no mapa. Ah, tá, um okay. Lugar no mapa. É, ele já marcou... É, tá, é, ele marcou ele quer ir pro centro. Ele quer ir pro centro pra gente ficar escondido lá. Então bora pro centro, então. Boa ideia. Eu, né, concordo. Caralho, 37 pessoas, velho. É. Tipo, a gente 6. Sempre...
sobra no, a gente sobra. É porque a gente até não entra em muito contato, né? Não tem muito atrito. Será que tem gente mas aqui? Mas normalmente essa é a hora que a gente morre. É. Sim. Então. Opa! Explosão. Essa bomba, ok. Bomba. É muita porta bomba. Aberta. Tava aberta aí? Sim. Não, não nesse, não nesse lugar que você tá, do lado. Bora seguir? Eita porra! 55 segundos pra fechar. Tá, vamos. Não, isso aqui eu já amo, que eu já tinha mesmo. Fosse. Pegar o trator aqui e bora. Bora, bora. Vocês sentam dentro da roda? É, esse jogo aqui, se você quiser, na verdade... Ó, tem um carro ali, ó. Cadê? Não, acho que tô estragado. É, o que eu tô vendo tá estragado. Bora pro vermelho, então. Pera aí. 30 segundos, ai meu Deus. Não consigo, não consegui. Esse medo do mindin tá doendo, já de tanto correr. Sim, por isso que eu não uso o mindin. Um carro passou aí na... Sim. Tá indo, deixa aí ele. Tá indo pra algum lugar, tá indo a ele tá fugindo da barreira, ué. Não, ele tá fugindo da gente. Ele falou, caralho, aquele grupo ali é o grupo mano, mais temido. Mano, você não sabe o que aconteceu. Os caras do jogabilidade. Não, não dá. André, pensa uma música aí pra gente cantar. É... O que cê foi fazer no Mato Maria Chiquinha? Chorororo. Ah, caralho, o azul tá chegando. Puta merda. A gente morreu. Vamos ver? Morreu. Tá chegando, mas tá chegando rápido pra porra. Morreu, morreu. Se não morrer instantaneamente, dá tempo. Não morre instantaneamente. Não, mas morreu. É tipo Poison, vai perdendo aos poucos? É. Morreu. Tá. Então, Corraine, é que eu tenho mais chance de morrer, então. Não, eu... Corraine ah, tá, mais é porque ele tem pouca vida, ok. Sim. Cara, que bosta. Mas a gente vai ver como é que é, ó. Olha aí, vai ser mais uma experiência. Ih, me pegou. Todos os tipos de morte. Me pegou. Ah, tá de boa, tá durando bastante. E pegou eu também. Chegou no sushi. Caralho, velho, vai. Vai. Ah, vai dar de boa. Ih, tá, agora eu comecei a perder vida. Mas é devagar. É devagar. É bem menor do que eu pensava. Dá tempo. Total dá tempo, eu acho. Não tá perfeito, mas dá tempo. Caralho, não sei se eu sobrevivo. Eu tô chegando já. Caralho. Ah não, já diminuiu. Diminuiu, a parte branca diminuiu. Sim. Não é, vai parar não. Mais não, até não, acabar. Não, já era. Eu morri. Ah não, saí da parte azul. Sim. Agora tem 1 minuto e 40 pra chegar a próxima parte branca. Ah, ok. E tô ouvindo tiro pra caralho. Sim, também. Não, agora vai ser guerra, né? Eu tô vendo, cara. Cadê? É, na tô vendo. Tem um carro ali também, se a gente quiser pegar... Acertei 2 tiros nele. Eu não tô vendo. É, tô vendo mais pessoas. W, no pra leste. Pra. É, oeste, no, na verdade. Tinha 2 pessoas. Cara, eu acho que tô errando o tiro. Que o cara tava parado. Eu gastei 5 tiros nele e ele não aconteceu nada. Tá correndo na sua direção, correndo. Onde? Ah, achei. Calma que tá tudo em casa. Tá correndo de novo. Foda que eu não consigo saber qual que é... Pra onde que a gente mata com a besta.
Mata ele, mata ele! Eu não sei onde que tá. Aqui, ele, onde eu tô. Matou. Eu. Uhul. Bem. Tem outra. Caralho, eu dei 3 tiros de escopeta, o cara não morreu. Pega tudo que... Tão atirando aqui em mim, então. Aí, mata. Yes! Nossa, boa. Será que não tem mais ninguém? Não tem. Corre, que puta que pariu, a parte azul tá em vocês já. Ai, caralho, tá que merda. Tá revivendo, calma. Corre, Sushi. Só corre. Esquece item, você tá correndo agachado, André. Levanta que você corre mais rápido. Aperta X que você corre mais rápido ainda. Morri. Morri já era. Por que você morreu? A barreira. Ah, tá, ok. Você tava com pouca vida quando tu revisou. Sim. Caralho, vocês chegaram no top 20, velho. Não é Raul. Vai lá, vai dar certo. Tem alguém tentando me reviver aqui? Acho que o Raul tá tentando te reviver. Mas não dá tempo, não vai dar tempo. Não, eu tô com nada de vida, não tenho item de cura também. Eu também vou morrer em breve. Mas acho que vai dar tempo de chegar no coisa ou não. É, eu caí de novo, já era. Vai, não, André. Nossa, cara, vai muito perto. Ah, não. Bom, a gente chegou no top 10 times, eu imagino. Não sei se... Não. Morreu. Sim, sétimo. Uhul. Sétimo, lá. Cara, o jogo é bom, velho. É bem legal. É. E assim acaba o Saideira. É isso aí. Obrigado, Raul, pela sua presença, sua participação, seu amor. Chegamos seu mais cheiro. Longe. Graças ao seu suporte. Desculpa pela granada, né? Mas, gente, é isso aí pelo Saideira de hoje. Muito obrigado a todos que acompanharam. E até a próxima. Hello! Tchau.